Tô gravando, Thiago. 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 Dá um oi pra câmera. Eu fui. Agora dá um oi pra câmera. Renata, dá um oi pra câmera. Tá gravando, para, tira a mão daí. Rodrigo. Rodrigo. Ó. A Gabi deu um beijo na boca. Olha isso, deu um contato. A bala do Rodrigo é camisinha. Aparece alguma coisa pra câmera. Merece alguma coisa? A bala dele. A bala dele de camisinha. A bala dele de camisinha. É aquela bala. A bala de camisinha. É, a bala. Mostra a bala. Olha lá. É uma camisinha. É, quem deu foi a Gabriela. A Gabriela tem uma bala de Gabriela. Calma, olha a cara. Tem uma Gabriela. Tem uma Gabriela. Aquela de rosa, né? Aquela lisa e rosa. É. Ó, tá fingindo que nem conhece o Rodrigo. Tá fingindo que nem conhece. Sabe o que a gente tá falando. É, verdade. Agora vamos falar mal de outra pessoa, vamos falar mal da Nath. Verdade. Não, não, não. Sabe o que a gente tá falando. Vamos tentar. Estamos falando bem, peraí. É a câmera. Não, é... Fala mal do Guilherme. Guilherme, nossa, Lucas. Quarta, Guilherme e Lucas é a mesma coisa. Ah, fala mal do Thiago. Então, eu venho com uma camiseta pra comer a pão. Né? Combinar, ele é tão na moda que ele combina a camiseta com os olhos, cara. É os olhos azuis. É nos detalhes que ele ganha os pontos, tá? Camiseta, igual. Ah, então você tá assim. Aí ele começou mal, gente. Poxa! Ué, mas ganha ponto com quem? Eu tô falando ponto na moda. Ponto na moda, totalmente gay, na né? Moda, querida. Com certeza, na moda de parri. Que é parrinha? Ah, tá, eu vou apagar. Só vi mais um pouco.